O líder do PPS na Câmara, deputado Rubens Bueno, anunciou nesta quinta-feira que a oposição propôs à Procuradoria-Geral da República que processe a presidente Dilma Rousseff pelos crimes de prevaricação, fraude processual e favorecimento pessoal por causa da nomeação do ex-presidente Lula para a chefia da Casa Civil. A oposição já está entrando com uma representação junto ao Procurador-Geral da República para que ele se pronuncie com relação à abertura de um inquérito. Na abertura de um inquérito, ele vai dar prazo para o presidente se defender, entendendo que deve abrir, ele pede autorização para a Câmara dos Deputados, que autorizando ela será processada pelo Supremo Tribunal Federal. Processada e condenada, ela poderá perder o cargo e também ser condenada à prisão. Essa é a diferença do processo de impeachment. E tem um dado também muito importante. Quando a Câmara autorizar o processo para o Ministério Público levar ao Supremo Tribunal Federal, ela já estará afastada. E se condenada, estará afastada definitivamente, ainda com a possibilidade de ter penas de reclusão.